Se você está contente, bata palmas, bata palmas. Se você está contente, bata palmas, bata palmas. Se você está contente, quer mostrar pra toda a gente. Se você está contente, bata palmas, bata palmas. Se você está contente, se levante, se levante. Se você está contente, se levante, se levante. Se você está contente, quer mostrar pra toda a gente. Se você está contente, se levante, se levante. Se você está contente, vá pegar, vá pegar. Se você está contente, vá pegar, vá pegar. Se você está contente, quer mostrar pra toda a gente. Se você está contente, vá pegar, vá pegar. Se você está contente pelo caminhão, caminhão. Se você está contente pelo caminhão, caminhão. Se você está contente, quer mostrar pra toda a gente. Se você está contente pelo caminhão, caminhão. Se você está contente, toque a buzina, bip, bip. Se você está contente, toque a buzina, bip, bip. Se você está contente, quer mostrar pra toda a gente. Se você está contente, toque a buzina, bip, bip. Se você está contente, quer mostrar pra toda a gente. Se você está contente, toque a buzina, bip, bip. Oh, oh, oopsie-doo. Oh. Eu fiz dodói. Oh, oh, oopsie-doo. Você tem dodói também. Todos nós temos dodói, muitos arranhões. Eu vou te dizer, o dodói está ok. Ok. Às vezes o dodói pode te deixar triste. Yeah. Mas não quer dizer que dodói são maus. Sim. Oh, oh, oopsie-doo. Eu fiz dodói. Oh, oh. Você tem dodói também. Está tudo bem se você cair. Está tudo bem se machucar. Às vezes eu me machuco também. Mas você pode se levantar. Podemos ter os roxos, mas eles vão sumir. A maioria do dodói vai embora. Ouça os adultos e vai ficar tudo bem. Se você se machucar, então tudo bem. Seus amigos vão ajudar, volte a brincar. Tchau, tchau, dodói! De lixo pulando na cama. Caiu e se machucou. Mamãe ligou para o doutor e ele disse: caminhõezinhos de lixo não podem pular na cama. Quatro caminhõezinhos de lixo pulando na cama. Caiu e se machucou. Mamãe ligou para o doutor e ele disse: caminhõezinhos de lixo não podem pular na cama. Três caminhõezinhos de lixo pulando na cama. Um caiu e se machucou. Mamãe
Pinzinhos de lixo não podem pular na cama. Pulando na cama, caiu e se machucou. Mamãe ligou para o doutor e ele disse: caminhãozinhos de lixo não podem pular da cama. Um caminhãozinho de lixo pulando na cama, ele caiu e se machucou. Ligou para o doutor e ele disse: põe esses caminhãozinhos de lixo já na cama. Hoje vamos falar sobre comer frutas. Vocês estão prontos? Sim! Frutas são doces. Frutas são doces. Legal de comer. Legal de comer. Gosto tão bom. Gosto tão bom. Na sua barriga. Na sua barriga. Gosto tão bom. Gosto tão bom. Na sua barriga. Na sua barriga. Morangos são vermelhos e doces. Uvas são redondas e legais. Você sabia que elas têm sementes? Algumas frutas crescem até nas árvores. Frutas são doces. Frutas são doces. Legal de comer. Legal de comer. Gosto tão bom. Gosto tão bom. Na sua barriga. Na sua barriga. Gosto tão bom. Gosto tão bom. Na sua barriga. Na sua barriga. Bananas parecem sorrisos amarelos. Descasca a laranja, leva até um tempo. Eu como frutas embaixo do sol, porque isso é muito legal. Frutas são doces. Frutas são doces. Legal de comer. Legal de comer. Gosto tão bom. Gosto tão bom. Na sua barriga. Na sua barriga. Maçãs, bananas e cerejas também. Venham, pessoal, comer umas frutas. Melancia, mirtilo, uvas pra você. Venham, pessoal, comer umas frutas. Laranja, você tá feliz e cantamos a sua música? Muito obrigada por cantarem juntos. Oi, pessoal, é o Hector. Eu gostaria de aprender tudo sobre o som das letras hoje com vocês. Então vamos juntos. A é de apple, a, apple maçã. B é de balão, b, b, balão. C é de corn, c, c, corn. Milho. D é de door, d, d, door. A porta. Amamos aprender as letras fonéticas e sons. Amamos aprender as letras fonéticas e sons. E é de elefante, e, elefante. F é de frog, f, f, frog. Sapo. G é de green, g, g, green. Verde. H é de horse, h, h, horse. Cavalo. Amamos aprender as letras fonéticas e sons. Amamos aprender as letras fonéticas e sons. I é de icicle, I, icicle. J é jaqueta, j, j, jaqueta. K é de kite, k, k, kite. Pipa. L é de leaf, leaf. Folha. Amamos aprender as letras fonéticas e sons. Amamos aprender as letras fonéticas e sons. Oh! N é de macaco, macaco. N é de nariz, nariz. O é de orange, o,
é de porco, porco. Amamos aprender as letras fonéticas e sons. Amamos aprender as letras fonéticas e sons. Q é de quilt, quilt. Colcha. R é de rainbow, rainbow. Arco-íris. Oh, tudo bem. S é de snake, snake. Cobra. T é de table, table. Mesa. Oh, vamos lá. Amamos aprender as letras fonéticas e sons. Amamos aprender as letras fonéticas e sons. U é de umbrella, u, umbrella. Guarda-chuva. V é de vaso, v, vaso. Uau! W é de wheel, w, w, wheel. Roda! X é xilofone, x, xilofone. Y é yellow, yellow. Amarelo. Z é de zebra, z, z, zebra. Amamos aprender as letras fonéticas e sons. Amamos aprender as letras fonéticas e sons. Formas, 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 para onde formas? Você vai ver alguma forma, o que precisa saber. Formas, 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 para onde formas? Você vai ver alguma forma, o que precisa saber. Quadrado tem quatro lados e cantos também. Conte ele aqui comigo, eu vou contar com você. Um, dois, três, quatro. Triângulos tem três lados e cantos também. Conte ele aqui comigo, eu vou contar com você. Um, dois, três, yay! Formas, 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 pra onde formas? Você vai ver alguma forma, precisa saber. Círculos não tem lado nenhum. Eles são redondos como a bola pulando. Pula, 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 pula. Estrelas têm 10 lados, mas só 5 cantos. Conte aqui comigo, eu vou contar com você. Formas, formas, para onde formos? Você vai ver alguma forma que precisa saber. Uau! Retângulos tem quatro lados, dois lados, dois curtos. Tem aqui, pessoal, contar até quatro. Um, dois, três, quatro. Coração tem duas batidas, um, dois. Você pode desenhar pra dizer eu te amo. Você aprendeu sobre as formas, estão todo lugar. Quando você ver uma forma, não diga qual que foi. Yeah! Oi, aqui é Hector Tetor. Uou, olha essas cores. Vamos olhar e entender as cores ao meu redor. Quais cores você vê? As cores estão aí. Eu vejo nas luzes do trânsito o vermelho iluminando um jardim lindo que é. Rosas vermelhas lindas são. Qual que é sua cor favorita? Olha! Olha a minha cor favorita, laranja, como abóbora e outras. Laranja é uma cor divertida, venha ver mais cores comigo. Vamos olhar e entender as cores ao meu redor. Quais cores você vê? As cores estão aí. Eu vejo o amarelo, uma cor legal e tão brilhante como o sol que ilumina. Amarelo está por todo lado. Cores podem ser quentes, algumas já são frias. Com todas juntas nós teremos um arco-íris. Eu amo o verde nas folhas ou também no chão. Grama nos campos também são verdes, é o que eu mais gosto de ver. Cores podem ser brilhantes, cores podem ser opacas. Com todas juntas nós teremos um arco-íris. Uau, olha isso aqui.
preciso olhar e entender as cores ao meu redor. Quais cores você vê? As cores estão aí. Olhe pra mim e vai entender. Azul é a cor que eu adoro, como o oceano e o céu. E claro, a minha bike azul. Cores pra todos os lados, cores de dia e noite. Com todas juntas nós teremos um arco-íris. Roxo é uma outra cor, diferente de todas as outras. Roxo como uva ou ameixa, roxo é muito legal. Vamos olhar e entender as cores ao meu redor. Quais cores você vê? As cores estão aí. Rosa é a cor que eu adoro, fazem as flores tão brilhantes. Rosa vai te fazer sorrir, uma cor feliz o tempo todo. Tão legal! Oh, oi pessoal! Vocês estão animados para aprender os números hoje? Vamos lá, vamos contar juntos! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Uau, incrível! Vamos ver como podemos usar os números enquanto dirigimos. Vamos! Dirigindo pela rua em um dia ensolarado, procurando um amigo pra poder brincar. Então eu ouço, ei, Hector, é você? E o pedal vê aqui, agora somos dois. Uhul! Isso é legal! Pedal e eu descemos a rua. A Raze apareceu e agora somos três. E passamos pela casa da Rosie. Ela veio aqui e agora somos quatro. Oh, nosso grupo de amigos está crescendo! Vamos lá! Rocket se juntou a nós, agora somos cinco. Então formamos seis quando Stitch apareceu. E logo somos sete quando Lift apareceu. E agora vamos cantar todos juntos. Isso não cheira bem, mas com Instinct somos oito. Agora somos nove quando Scholar apareceu. Olhe ao redor, temos amigos em toda parte. E Friend apareceu e agora somos dez. Feliz em estarmos todos juntos. Um, dois, três, quatro, cinco. Sentimos o sol enquanto dirigimos. Seis, sete, oito, nove, dez. Feliz em estarmos com todos aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Contar até dez é tão fácil de fazer, especialmente com amigos contando juntos. Rindo e contando, nós vamos conseguir. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez.